8 anos, Alice transformou o prazer em um grande negócio. É só eu clicar aqui e eu me torno sua sócia. Tem uma informação sobre o chicote 118. Ai! Em 2012, Nova York foi invadida pela sexy delícia. Bronx, Brooklyn, Manhattan, Queens, 79, alguma dúvida? Não. E agora é a vez de Paris ficar de pernas pro ar. Je suis. La femme dele. La femme. Oui? E aí? Com nossos produtos, o prazer estará estampado no rosto de cada mulher deste país. Ah, o presente do Paulinho, eu comprei em Dubai. Mãe! Alice, nosso filho cresceu. Ai, assustei, tia. Dá com a empatia. Lide com isso. Surpresa. Como é que é o nome da moça? Marketing não decidiu. Marta e quem? Será que é o nome do cafetão da moça? É assim que você concilia trabalho com vida familiar? Trazendo a Clarinha pra sexy delícia? E daí? Com licença, Alice. Chegou a boneca que você encomendou. Boneca? Oba, posso brincar com ela? Não! De pernas pro ar 3. Alice, você é o Steve Jobs das pepecas. 2019 nos cinemas.